Estamos de volta com o nosso programa e você pode participar mandando sua mensagem de voz, mandando sua foto, seu vídeo para o nosso WhatsApp 981-16-3529. Agora vamos falar do tempero que está fazendo o maior sucesso. Claro que a gente está falando de Sazon. Sazon contém uma seleção de temperos naturais que deixa seus pratos deliciosos, que dá cor e sabor. Olha só, cada flop desse aqui contém 12 sachês. Com cada sachê, você prepara 4 porções. Olha só aqui, ó. Que legal, né? Com um custo-benefício de apenas 25 centavos. Cada sachêzinho desse aqui sai a 25 centavos. E você precisa só de um para preparar 4 porções. E além de tudo, é muito prático. Você, dona de casa, não precisa aí ficar mais cortando cebola, tomate, etc. Mas se você é uma daquelas que não abre mão dos temperos tradicionais, tem problema não. Você pode usar Sazon com outros temperos. Coloque mais amor na sua comida. Use Sazon. Sazon tem 11 sabores. Vamos falar agora do sabor alho. Esse sabor alho aqui fica uma delícia, principalmente com carne bovina, suína e frango. E não se esqueça, você pode variar e pode repetir. 11 horas e 59 minutos, você que está aí do outro lado acompanhando a gente. Olha só eu aqui com esse monte de kit Sazon para você que manda sua foto para aquele número de telefone. Só para isso, é um número exclusivo de telefone do Sazon que você vai mandar a foto com os temperos Sazon. Presta atenção que tem que ser com os temperos Sazon. Tem 11 sabores para você usar aí na sua comida, no almoço, naquele churrasco do fim de semana, no guisadinho de carne que você vai preparar com muito amor aí em casa, viu? E você manda a foto e toda sexta-feira a gente vai dar aqui o kit para a foto mais criativa. Agora preste atenção, meu caboclo, porque não acaba aí não. Além de levar um super kit todas as semanas, você também vai levar, olha o telefone que você vai mandar, 993-29-6085, 993-29-6085. Essa foto, esse telefone é exclusivo para você mandar a sua foto. Não adianta ligar que ninguém vai atender, ok? Mas pode mandar foto, pode mandar mensagem que a gente vai responder. Agora você que tá aí do outro lado, tá vendo esse fogão? Zerinho esse fogão, hein? É o fogão que vai ser sorteado agora sexta-feira. Sexta-feira a gente vai entregar o fogão pro autor da foto mais criativa do mês. Todos os meses tem um super prêmio para você que está aí do outro lado acompanhar aqui no Sazon e participar, interagir com a gente nesse momento Sazon. Então não dorme no ponto não, hein? Meio-dia e um. Manda a sua foto pro telefone que a gente já deu para você aí e sexta-feira a gente vai entregar um kit e mais um fogão. Olha só que show de bola. Resultado de promoção na sexta, na segunda-feira, os ganhadores vêm aqui, conhecem a gente, né, Amaral Augusto? E aí já leva o kit e o fogão para casa. Participe! Sazon tem 11 sabores, você pode variar e pode repetir. Amaral, é contigo. Obrigado, Marcela Asmar. Deixa eu fazer uma nota de utilidade pública para os estudantes que precisam ficar atentos às novas regras do FIES que começam a valer a partir do dia 30 deste mês. Agora os alunos têm que conseguir pelo menos 450 pontos nas provas do Enem e não zerar a redação. São pré-requisitos obrigatórios do Ministério da Educação. Olha só, é interessante a gente dizer ainda que quase 3 milhões, observe bem, quase 3 milhões de estudantes atendem aos requisitos para participar do financiamento. Nos novos contratos vão ser priorizados cursos com nota 5, que é a pontuação máxima concedida pelo MEC. Outras informações dá para ter rapidamente ali pelo telefone que é de graça, 0800-6161-61, 0800-6161-61, Márcia Lasmar. Meio-dia e 2 minutos, Amaral, a gente tem mais informação de utilidade pública para você que tem do outro lado. O setor de passaportes da Polícia Federal vai mudar de endereço. Ele vai passar a funcionar em um centro comercial no Parque 10 a partir de quinta-feira. Então você que está no trâmite aí para tirar o passaporte, porque vai viajar aí para fora do país, fique atento que a partir de quinta-feira ele vai mudar o setor, só o setor de passaportes lá da Polícia Federal, viu? O setor de passaportes vai mudar para um centro comercial no Parque 10, agora já na quinta-feira. Amaral. É importante a gente lembrar que antes o setor de passaporte ficava na sede da Superintendência da Polícia Federal no Amazonas, ali no Dom Pedro. Então, todas as pessoas precisavam ir até lá para ter o acesso ao serviço. No entanto, agora, essa descentralização do serviço eu até observo como muito positiva para o trabalho, até porque localizado em um centro comercial as coisas vão andar, eu acredito que até mais rapidamente, por conta da ausência de burocracia, Márcia Lasmar. Aliás, a gente tem detalhes sobre isso aqui na tela do Agora, na reportagem. Coloca aí para mim, diretor.
Maria vai viajar para Miami e hoje veio buscar o passaporte. Eu entrei no site, fiz o agendamento e uma semana depois já estava aqui para retirar o passaporte. A Polícia Federal quer diminuir o tempo de espera pelo passaporte e melhorar o atendimento. Para isso, o setor de passaporte vai mudar de endereço a partir de quinta-feira. Levando o posto lá para o shopping do Parque 10 Mall, a nossa intenção é fazer com que o público seja mais bem atendido, tenha um estacionamento mais amplo, esteja mais próximo da sua residência, o posto de passaporte, e também ampliar o seu atendimento. Com a mudança, só aqueles que haviam agendado a retirada do passaporte para hoje foram atendidos. Quem pretende tirar o passaporte precisa acessar o site da PF, preencher os dados, imprimir uma guia e pagar a taxa. Depois, agendar o dia para buscar o documento. Tudo bem, tá aí. Marcela Asmar, tá em dia com o passaporte? Em dia, Amaral Augusto, eu vou te falar uma coisa. A gente fez exatamente isso aí. Entrou lá na internet, agendou o dia para ir lá fazer as fotos são feitas no próprio setor lá de retirada do passaporte, preencheu direitinho lá todo o formulário e foi rapidinho, viu? Agora, a gente é interessante que essa burocracia da Polícia Federal funciona bem, com exceção aí de alguns momentos, como a gente teve ano passado, que o papel, né, que é impresso o passaporte, foi suspenso por problemas técnicos e tudo, mas a exceção disso, dessas ocorrências isoladas, é um setor que a gente consegue tirar rapidinho e meu passaporte está em dia, assim, válido, viu, Amaral? É importante também, Marcela Asmar, quando a gente vê esse monte de passaporte aqui, eu acho muito cara a taxa que se paga, R$156, para ter acesso a um documento que é de uso público, né? É necessário, é um documento de identificação que você necessita para fazer qualquer tipo de viagem internacional. Agora, no entanto, isso acaba tendo um alívio, porque a validade do passaporte passou a ser de 10 anos e não mais de 5, como a gente tinha. Então, esse passaporte aqui, que já vem com um chip de identificação, é importante a gente falar, lá, ele já tem uma validade estendida quando eu for renovar o meu agora. Eu não sei nem para que eu vou renovar, porque viajar com o dólar do preço que tá, Marcela Asmar, eu prefiro fazer meu turismo pelos rios da Amazônia, viu? Eu sei, Amaral, eu sei. E realmente esse passaporte é importante também dizer rapidamente que esse chip, ele foi implementado para se evitar fraudes. O passaporte brasileiro no mercado negro aí, para falsificação, chega a custar, Amaral Augusto, R$10 mil. Veja você como que o nosso Brasil aí, que é um país pacífico, um país tranquilo de acesso aí a todos os outros países, custa caro o passaporte brasileiro. Então é importante, principalmente quando você vai retirar o passaporte, ter muito cuidado com ele para não perdê-lo, viu? Vamos lá, 12 horas e 6 minutinhos, você que está aí do outro lado, bora trazer informações sobre Quari. O Tribunal Regional Eleitoral do Amazonas concedeu uma liminar suspendendo a diplomação do segundo colocado nas eleições de 2008, Raimundo Magalhães. Quem vai trazer as informações para a gente agora é o repórter Fred Rocha aqui na tela. Olá, Fred. Olá, Márcia. Raimundo Magalhães, segundo colocado no pleito de 2012, assumiria a prefeitura. Mas ontem o juiz Délcio Santos suspendeu a diplomação. Isso porque os advogados do partido de Adail Pinheiro entraram com um mandado de segurança. Eles alegam que tramita no Tribunal Regional Eleitoral um processo que pede a cassação de registro de Arnaldo Mitoso, terceiro colocado nas eleições, com 28% dos votos. Na época, Adail Pinheiro foi eleito com 43%, mas com o afastamento dele da prefeitura, esses votos foram anulados. Somando os 43% de Adail Pinheiro e mais 28% de Mitoso, isso dá uma anulação de mais de 50% dos votos. Segundo a legislação eleitoral, quando isso acontece, a lei prevê uma nova eleição. O fato é que enquanto o processo de Mitoso tramita no Tribunal Regional Eleitoral, o município de Quari ficará sem prefeito. Eu volto com você ao estúdio. Obrigada, Fred. Olha só, Amaral, é uma história que ainda vai dar muito pano pra manga, viu, essa história de Quari. Você vê aí que hoje o Raimundo Magalhães, que foi o segundo colocado nas eleições de 2012, ia ser diplomado e assumir a prefeitura do município de Quari, mas devido a essa liminar aí, essa diplomação foi suspensa e vai depender da decisão do Tribunal Regional Eleitoral para se saber aí, afinal de contas, se vai anular a eleição inteira de 2012 e se vai fazer uma nova eleição ou se, afinal de contas, segundo colocado, vai realmente assumir, Amaral. Eu sou leigo no assunto e fico me perguntando aqui, o que será feito do Estado Democrático de Direito quando a Justiça não se entender mais? Porque fica clara aqui
que há, fica muito, muito evidente que há um desentendimento da justiça no que diz respeito ao julgamento do futuro da cidade de Coari, que está sem governabilidade. Isso é danoso para uma cidade que parou no tempo. Coari está parada no tempo, não se avança no que diz respeito a obras de infraestrutura, a cidade não consegue, quem está à frente da cidade não consegue governar, quem paga o preço é o povo que foi às urnas, democraticamente votou e que logo depois a justiça, por meio, é claro, de provas, cassou o mandato do prefeito Adail Pinheiro. Aí, o Tribunal Superior, a instância superior, diz que o segundo lugar tem que assumir. E aí vem a instância inferior e diz que não. Quando a justiça não se entende mais, eu fico pensando, o que será do Estado Democrático de Direito? 12 e 9. Márcia Lasmar. O que será da população, né, Amaral? Que é representada aí pelo Estado Democrático de Direito, que Coari aí está nesse conflito todo e os moradores, o pessoal lá de Coari é que paga o pato. Vamos embora voltar com Tatiana Sobreira, que vai trazer mais informações da comunidade lá do União da Vitória, aqui na tela do Agora. Olá, Tatiana. Márcia, nesse trecho que nós estamos aqui da Rua 12, fica próximo ao igarapé que eles chamam, que vem diretamente lá da Ponte da Bolívia, que é o igarapé Tarumãçu. Conhecido aquele local, o senhor Reginaldo já está há 10 anos e ele já presenciou várias histórias aqui, inclusive o senhor foi uma das pessoas que sofreu com alagamento devido ao igarapé, né? Isso, a gente saía daqui com a água no peito aqui. Isso aqui está melhor porque a gente já aterrou, né? Aí, vocês aqui juntam dinheiro para poder fazer esse aterramento aqui? Isso, isso. A gente, pelo menos eu já gastei mais de R$2.000 aqui para tentar aterrar de lá para cá. Só que a gente não consegue fazer isso aí sem a ajuda do poder público, né? Tem que ter ajuda, tem que. A gente está precisando que saia o asfalto, ligar a energia. Vocês pagam IPTU aqui? Tá pagando sim. Tá pagando IPTU? E não vem aqui a rua? Não vem não. Bueiro nem nada, no pessoal não desentope nem nada? Não. Tem esgoto aqui, pelo que eu vi ali, né? Tem esgoto, sim. Aí a gente precisa que o poder público venha fazer alguma coisa pela gente, que a gente não... Seu Reginaldo, eu vou entrar lá. Seus amigos estão pra lá, que sofrem mais também, né? É verdade. Aí a água vem até ali assim, ó. Isso aí tudo é alagado. Essa parte aqui tudo. Aí quando chove, isso aqui tudo enche de caramujo aqui pela rua. E as crianças também tentando... É na rua, no meio dos caramujos, brincando, né? Vamos lá. Valeu, seu Reginaldo. Vamos entrar aqui, Sidomir. Vai entrando, olha. Porque a gente percebe que algumas pessoas já estão querendo vender as casas. E a gente vai até falar com um deles, que é o proprietário dessa casa aqui. É o senhor que é o proprietário da casa que está querendo vender? Já há quanto tempo o senhor está tentando vender a casa aqui? Eu coloquei esse ano. Coloquei agora tem uma semana, eu acho. Por que quer sair do local? Porque eu quero ir embora mesmo também. A casa não aguenta mais já? Não aguento mais não. Eu quero ir embora. Já passou por poucos e boas aqui? Já. Quanto tempo morando? Aqui eu tô com uns 4 anos. 4 anos sofrendo? Uhum. Sempre nessa época do ano ou em toda a chuva? Toda chuva que dá, vem água daí que parece que uma cachoeira. Tanto daqui quanto de lá? Daqui é tudo dos dois lados. Aqui é o Tarumãçu que eles falam, né? Fala Tarumãçu. Ele é o tempo todo alto assim? É o tempo todo ele é assim, direto. Ele nunca secou, não. Ficou seco. A senhora mora onde, vizinha? Essa casinha aqui de madeira. Essa casa aqui, a senhora já perdeu tudo dentro? Já, teve mais gente que a gente perdeu, não foi? Ela alagou, entrou água dentro da casa e acabou com as coisas da gente. Todo mundo é prejudicado aqui, né, nessa rua, quando chove, que a alagação enche, aí... E aquele pessoal que mora do lado de lá, então, que fica bem na beira mesmo? Todo mundo, é quando enche, a gente completa o garapé, né? A gente já jogou barro, mas não resolveu nada. Uhum. Não tem jeito? Não tem jeito. E a senhora com quem que mora aí? Eu moro com a minha família, meus filhos, meu marido e meus filhos. Tá certo. Qual é seu nome? Meu nome é Homéria. Dona Homéria, né? Márcia, a gente vai chegar? Só um pouquinho, Dona Homéria. Vamos tentar chegar aqui para ver como é que é a situação. Segundo informação deles próprios, viu, Márcia? Aqui da Rua 12, o que eles querem é que a rua venha e que eles solucionem a vida deles aqui no igarapé. A gente percebe, é o rio Tarumãçu. Olha como é que é aqui o rio. Bom, vizinho, quanto tempo morando aqui já? 2 anos. 2 anos morando aqui? 2 anos. Já viu isso daqui tudo e pro fundo? Já. Já, né? Faltava quase 2, 3 dedos pra entrar. Essa marca aí da porta é a marca d'água? É a marca d'água. Meu Deus, estou me sentindo aqui na zona rural. Parece que a gente está na zona rural em plena zona urbana, né? É, muito ruim, mas também a culpa é dos moradores também, né? Porque sujam, né? Suja muito.
E a gente consegue ver ainda pouco de lixo aqui por aqui, né? Que desce de outros lugares também. Né? Isso também, porque não é só o pessoal daqui, né? Tem gente que esse rio aqui é a União da Vitória Toninha. Passa por cada rua. Isso vem lá da Ponte da Bolívia, o Taramuaçu e sai cruzando, né? Isso. Então, o pessoal fica tudo preso ali, mais lá na frente. Então fica represado, por isso que não desce nunca esse volume de água. Aí quando chove, alaga tudo. Bem, Márcia, eu vou tentar aqui. Eu acho que se eu subir aqui, Sidomir, acho que a gente cai, não? Márcia, mas vamos fazer assim, olha. A reivindicação de quem está aqui no União da Vitória, vale lembrar, o bairro é o Tarumã, um dos mais antigos de Manaus, na Zona Norte. O que eles reivindicam? Além da infraestrutura, uma limpeza do Igarapé também, porque a água aqui do rio Tarumã-Açu, acho meio difícil, né? Mas a água não desce nunca. Porque eu sempre falo, vou tentar aqui me segurar, viu? Segura, Sidomir. Não, balança, mas não cai, porque se a comunidade chamou, o agora balança tudo. Chegou, te deixo na paz, de qualquer ponto, amanhã, daqui da cidade eu estou. Beijo, Márcia, retorno com você nos estúdios. Obrigada, Tatiana Sobreira. A gente traz aí mais uma denúncia da comunidade de infraestrutura lá do União da Vitória, onde os moradores reclamam, obviamente, a gente verifica aí que não é nem a questão de rua esburacada. Não tem rua, não tem nenhum tipo de sistema de saneamento de esgoto, não tem nenhum tipo de infraestrutura para essas pessoas que moram aí no União da Vitória. E a gente fica triste, Amaral, com essa situação, porque mais uma vez é uma denúncia que se repete. E uma denúncia que a gente não gostaria mais de dar, não. Que a gente queria que fosse qualidade de vida para todo mundo. E não só para determinados pontos da cidade que recebem o seu asfalto em dia, que recebem aí todo o serviço de infraestrutura em dia, viu, Amaral? Muito bem, são 12h15. Essa é uma área de ocupação irregular ao longo do Igarapé da Bolívia, que fica no União da Vitória, em frente ao bairro Santa Etelvina, ali próximo à barreira que dá acesso às rodovias AM-010 e BR-174. A Seminf diz que já está trabalhando no local, já disse que está lá na rua Riacho Fundo, fazendo tapa-buracos, mas tem uma operação muito mais importante que diz respeito a toda a frente de trabalho da Prefeitura, que é a limpeza desse Igarapé. Volto a dizer, União da Vitória já sofreu bastante casos de malária e dengue e a gente lembra da ameaça da febre chikungunya. Então é um trabalho preventivo que a Prefeitura precisa desenvolver nessa área de ocupação irregular na União da Vitória e também em todas as ruas do bairro, que precisam urgentemente de obras de infraestrutura, como nos mostrou aqui a Tatiana Sobreira, direto dessa localidade, que fica na zona oeste da capital. Está separada pela Avenida Torquato Tapajós apenas. Santa Etelvina, na zona norte, logo em frente, União da Vitória, na zona oeste, que pertence a todo o bloco do Tarumã, zona oeste da capital. Estou recebendo aqui a denúncia da Mariana Castro, do Alvorada 3. A Mariana passou um zap-zap aqui para a gente, dizendo o seguinte: está com problema de segurança. Assaltos direto lá na área do Alvorada 3. Já levaram o carro do vizinho, levaram o celular dela. E a gente alerta os policiais da 10ª Companhia Interativa Comunitária, que precisam agir rapidamente com a ronda ostensiva no Alvorada 3, especificamente na Rua 15. Rua 15 do Alvorada 3, está feita aqui a reclamação da Mariana Castro. Obrigado pela audiência, Mariana, e a todos do Alvorada, zona centro-oeste da capital. São 12h16, já depois do intervalo, o programa da comunidade traz os detalhes sobre um acidente de trânsito envolvendo um mototaxista que morreu esmagado na Avenida Torquato Tapajós. Houve muita confusão no local e daqui a pouco nós vamos trazer em detalhes essa e outras informações na tela do Agora. 12h17, até já!